E aí, galera? Graças a Deus, estamos aqui na academia R3. Citroën, as minhas plantinhas correndo. Citroën 700. E agora, aqui na academia da esteira. E mais Citroën para 21 minutos. E 8 segundos, galera. Graças a Deus. Uma tarde que eu esteira. Eu não sei quanto vou estar correndo de ainda. E aí, galera? Tinha 1 minuto e 2 segundos, galera. Isso aí, aqui na academia R3, galera. Tem vocês aqui também treinar, galera. Seja bem-vindo. Obrigado mesmo, abraço a todos. Minha foto junto. Falei, minha quebra, obrigado. É nóis. Obrigado, Vini, parecido. Grande atleta corrida, obrigado mesmo pela presença. Obrigado, Gianni. Obrigado mesmo pela presença. É nóis. Valeu, um abraço a todos.